Foi. Foram as melhores provas do revezamento. Assim, eu sempre nadava duas provas na etapa da final e tinha um revezamento. E quando eu ia pro heavy, assim, a energia do grupo me animava. Assim, levanta. E é uma coisa que você não tem nas provas individuais, né? Porque você está ali pelo time, é um dando sangue pelo outro. Tinha conseguido ganhar tantas medalhas assim no brasileiro e chegar perto de ganhar o troféu eficiência, porque foi por muito pouco. E eu acho que foi uma competição, tipo, que além de ter bons resultados, foi uma experiência incrível.